Fala, rapaziada. Um salve. Indianápolis aqui, começando os treinos, primeiras voltas aí. Vou fazer a volta rápida aqui para vocês, galerinha. Espero que gostem, é mais para iniciar os treinos aí. Espero que dê para passar pelo menos um feedback aí para vocês de como tá a pista. A pista é muito bacana, corri muito de relay aqui, mas fazia muito tempo que eu não andava, então tô meio verde aí. Vamos concentrar aqui e fazer uma volta rápida. Dá duas voltas, galera. Deu uma erradinha. Então vamos lá. Vou dar mais um aí. Três voltas, pessoalzinho, pra ver se eu acerto. Nessa, senão vai ficar muito longo o vídeo e fica sem graça. Um salve, galerinha, valeu que tá assistindo o vídeo aí. É, galera, não consegui baixar. O que eu acertei numa volta, errei na outra. Mas é isso aí. Devo passar mais ou menos a pista pra vocês, dar só um feedback mais ou menos de cada curva aí.
Ainda tá longe para conseguir acertar 100% aí. Bora lá, nós. Pegar a volta mais rápida, tá, pessoal? Para poder ficar mais de boa aí. Também. Bora lá. Primeira curva, pessoalzinho. É freada forte, tá? Vem de sexta. Freio aqui um pouquinho antes da placa de 2. A pista tá, só para o pessoal saber, tá 32 graus. Freio um pouco antes da placa de 2. Não acertei aqui ainda, galera, 100%. Mas tem que passar a roda aqui nessa zebrinha aqui da esquerda, ó, da direita, tá? Fazer esse contorno rápido. Quanto mais rápido você conseguir sair sem perder o carro, melhor, tá? Porque você vai, como aqui não tem outra curva, certo? Você pode sair bem na zebra, acelerando, porque aqui dá para contornar tranquilo, de pé cravado, certo? Outra curvinha também, você, tipo assim, eu não tô acertando o time, certo, galera? Não tô conseguindo frear tão dentro e acelerar tão antes. Mas aqui você freia, eu meto segunda, tá? Pra poder contornar. Faz esse contorno bem rápido, certo? Acelerando. Aqui é pé cravado, tá? Aqui, pessoal, o ideal é você vir, mete segunda e tenta fazer esse contorno o mais rápido possível na zebra da esquerda, tá? Quanto mais rápido você conseguir fazer. Cuidado com esse finalzinho aqui, que ele tem mais um. Tipo assim, ele tem um contorno mais suave. E no final da curva ele dá uma puxadinha. Então tem que dar uma aliviadinha para poder conseguir abrir o contorno para dar direita. Tá? Aqui eu fechei muito o apex. O ideal é você abrir um pouco mais e conseguir sair acelerando forte aqui, ó. Tanto é que eu perdi um pouco. Tá? Cuidado com essa saidinha dessa curva aqui, que ela dá slowdown, tá, galera? Se ultrapassar ali, certo? Quinta marcha, freadinha aqui no concreto, ó. Tá? Finalzinho do concreto, começo dessa zebrinha aqui, eu freio, meto terceira. Tá? Faz contornozinho suave, certo? Deixa o carro contornar. Não precisa ser tão lento, tá, pessoal? Porque se você fizer muito lento, você perde tempo. Você pode fazer um pouco rápido, porque essa curvinha pra cá, pra direita, você vai ter que matar mesmo muito o carro, então não faz diferença você fazer um pouco mais lento, tá? Você mata bem o carro, passa pela zebra, né? Mata de novo o carro para fazer essa curvinha para a esquerda. Cuidado com o off-track aqui, pessoal, certo? É muito fácil dar off-track. Só pra ver onde é aqui. Cuidado com aquela situaçãozinha que eu já falei para vocês. Tem que ter pelo menos uma das rodas do carro dentro da linha da pista, né? Dentro das linhas brancas, senão ele conta como off-track, tá? Nessa curva, certo? Já essa outra aqui, você tem que acertar ela, acertar esse contorno bem redondinho, e você não tem tanta limitação de passar por cima do. Ó, questão das duas linhas, certo? Não tem problema você passar bem por cima aqui, certo? Tem que passar por cima, tem que só que acertar o tempo, galerinha, para poder sair dela acelerando. Lembrando que você vai entrar na maior reta do circuito, então quanto mais rápido tu sair ali, mesmo que você mate um pouco a entrada dela, melhor, certo? E é isso, pé cravado, cuidado com a entradinha de box. Entrada de box bem safada aí. Espero que tenha passado pelo menos um pouco aí pra vocês da volta rápida, tá? Pra quem tá começando aí os treinos. Tô aqui ainda penando um pouco, foram as primeiras voltas que eu dei no circuito, então vamos melhorar esse tempo aí ainda. Deixa vocês verem uma volta completa aí do carro. Deixa na câmera de fora.
verem como é que. Valeu, galerinha. Não se esquece, se inscreve no canal. Curte, compartilha, que ajuda. E vou trazer mais vídeos aí para vocês depois, de voltas rápidas, de corridas. Então, cola aí e vambora. Valeu, fui!